queria estar aqui não só um momento, e sim dois momentos inesquecíveis, os quais eu vivi como colaborador da Gol, que foi no momento que tivemos que deixar os aeroportos, deixar as nossas operações devido à pandemia do coronavírus, com muito medo, né, do que viria pela frente. E o segundo momento foi quando retornamos às nossas operações, retornamos os atendimentos presenciais, recebendo os nossos clientes, enfrentando uma nova realidade, com muita emoção, com muito amor ao nosso trabalho.